Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Eu devo estar com o mesmo batom e a mesma blusa de algum outro vídeo aí, mas eu sei que vocês me entendem. E também nesse vídeo certamente teremos barulho, né, no meio da gravação, mas eu peço desculpas já. Eu quero compartilhar com vocês um kit capilar de uso profissional da Mod Vida. É esse bonitão aqui, ó, é o kit banda. Aí tem o shampoo em spray e a máscara. A máscara vem 1 kg e o shampoo vem 500 ml. Aí, como eu falei, ele é de uso profissional, mas é muito tranquilo de usar em casa. Então, o shampoo, ele é em spray, né? Como eu falei, e ele é bem fininho, assim, bem ralinho, sabe? Ai, um cheiro maravilhoso, um cheiro de banho tomado, muito, muito gostoso. E ele faz muita espuma. Quando eu olhei, nossa, é uma água, assim, sabe? Parece que é uma água. E aí eu borrifei no cabelo, com o cabelo molhado, né? Fui borrifando no cabelo e ele deu muita espuma. Então aqui diz que ele tem vitamina B5, vitamina B2 e alguns outros componentes aí de nome bem complicado. É, que eu não sei ler, tá, pra vocês, mas tem tudo explicadinho aqui na embalagem. Aqui na frente do rótulo diz assim, ó, que esse tratamento é um mata-leão para os cabelos, porque o cabelo vai ficar muito nutrido, muito brilhoso, muito sedoso e realmente fica. Então, eu lavei 2 vezes o meu cabelo com esse shampoo, aí retirei bem o produto do cabelo, né, como a gente deve fazer, e vim com a máscara. E ela tem uma cor maravilhosa, é uma cor de ouro, e o cheiro, gente, é maravilhoso. Aí ela tem uma textura de mousse e que parece uma colinha, assim, sabe? É a famosa teia de aranha, né? Aí então, depois que eu retirei o produto do cabelo, né, o shampoo e tal, enluvei mecha por mecha do meu fio com a máscara, que rende pra caramba. É, adere assim ao fio, a gente vê que o fio tá recebendo mesmo os nutrientes da máscara, que também tem vitaminas, tá? Então eu deixo por 15 a 20 minutos. É, o recomendado é deixar 10 minutos, mas eu deixo de 15 a 20, tranquilo, e retiro só com água. O resultado, gente, é um cabelo totalmente reconstruído, brilhoso, cheiroso, sedoso. E assim, ó, o meu fio ficou encorpado, sabe? Ficou... Olha o brilho do cabelo, que lindo! Meu cabelo ficou maravilhoso. Eu lavei ontem meu cabelo e, tipo assim, super soltinho, tá, ainda... É, meu cabelo já tá saindo do corte, então fica meio estranho, eu acho, aí pra vocês. Já tô acostumada com ele meio saindo do corte, mas enfim. Fica um cabelo assim, soltinho, e o meu fio ficou encorpado e ao mesmo tempo alinhado, sabe? O kit, né, o tratamento, ele não tira. Opa, foca! Eita! O tratamento não promete tirar o frizz do cabelo, deixar ele liso, sabe? Mas o meu deixou assim, um cabelo desmaiado, né, como que fala... Mas o brilho que o cabelo tá e o cheiro, gente, ai, é maravilhoso. Esse cheiro é muito bom. Aí eu mexo assim com o cabelo e o cheiro vem muito gostoso. Um cabelo super bem tratado. Eu sequei ele ontem com secador, mas assim, eu só bati o secador mesmo porque tá muito calor aqui. É muito estranho aqui no sul. Semana passada tava um frio assim. E vocês vão ver vídeo aí no canal, é, tô de casaco, sabe? E hoje, e ontem e hoje também tá um calor. Então só bati o secador, tranquilo, não sequei muito não, nem escova, nem nada. Algumas pessoas perguntaram o que eu tinha feito no meu cabelo naquele vídeo sobre o ácido glicólico. Eu tinha usado esse kit, o kit banda da Mod Vida. Eu comprei ele, tá? Não ganhei não. Eu comprei no Mercado Livre. Ai, não me lembro quanto que eu paguei, se foi 60... ou 80 reais, eu realmente não lembro. E aí tem a máscara, somente ela pra vender, e somente o shampoo, mas o bom é usar os dois, né? Aí eu comprei, então, aí eu usei 3 vezes, eu emprestei pra minha sogra usar, ela tem progressiva, não tirou a progressiva do fio, ficou o cabelo muito bonito dela. A minha cunhada também usou, que a minha cunhada tem o cabelo virgem ainda, não tem tonalizante nem nada, e também ficou lindíssimo o cabelo dela. Então... eu super recomendo, mais uma dica aí de produtinho de cabelo. E o vídeo era esse, e eu espero muito que você tenha gostado. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.